sou a Shayla Alex e hoje aqui com a minha irmã Ashla e a outra Ashley. Gente, nós estamos caçando lenha para nós fazer a fogueira e nós estamos muito felizes. Então nós estamos dentro do carro, né? E meu pai tá vindo aqui, o povo lá coisando lenha. Procurando lenha, gente, olha lá. E nós vamos procurar também. Olha se dá pra ver. Dá pra ver? Não sei. Vamos ver. Tem como virar a câmera? Gente, não, esse tá aí, ó. Olha a tuia. Já já a gente volta. Já nós já volta. Bora poder. Gente, nós estamos aqui, né? Já o estado como é tablet. E a gente vai ter que, tipo, procurar muita lenha. Gente, mas É pra trabalhar. Olha, gente, aquilo ali é galinha d'água aí. É uns pássaros que ficam na água, né? E isso é tudo água, viu, gente? É água embaixo disso aqui. Ô Shayla, pai aprendeu a nadar aqui, viu? Isso, pai, desses aí tudo. Foi, pai aprendeu pulando dessa ponta aqui, ó. Eu sem saber nadar, aí eu pulei e o cara pulou atrás. Se eu não subisse, aí... Tem jacaré, não? E não. Aí é lá pra trás. Sonha, né? Vamos lá, gente, que aqui é esquisito e é perigoso. Vamos embora. Vamos procurar lenha. Vamos procurar lenha, né? É pra nós fazer a fogueira. Vamos lá, vamos lá. Parou de gravar? Gente, boa tarde. Tá bocada pra achar lenha, viu? Sabe por quê, olha? Já estamos numa lenha, já entramos em serra, saímos em serra. Por quê? Porque esse ano foi de fartura. Tudo verde. Aí eu sei que a gente faz não pra conseguir madeira não. Eu vou no último canto de infância. Vou ter que entrar lá pra dentro do mato mesmo pra ver, né? Que por aqui nós já rodou tudo, viu? Tudo verde. Ok, meninas? Ok. Não se desespere. Tem madeira lá na construção de nós. A gente, o pouquinho que arrumar a gente inteira. Ok, Ashley? Ok, Shayla? Ok, Ashla? Ok. E telespectadora, né? A telespectadora. Vamos lá, fazer a volta, vamos para outro lugar. Já tá quase anoitecendo, os cantos é esquisito, né? Tá um solzão. E tá um som muito quente. Ai, que chique. Voltamos já já. Olha o ronco do bicho, ó. Gente, só para vocês terem a ideia aqui da bocada, onde nós estamos. Onde é que tem uma moto ali no mato? Ali. Olha, vambora. Vamos embora, moçada. Perigoso aqui. Perigoso. Teu tio tá trabalhando. Teu outro tio tá trabalhando. Meu compadre tá trabalhando. Eu não queria vir só com vocês, mas é bocado aqui. Vou ligar pro meu compadre pra ele vir me encontrar. Perigoso, ok? Vocês viram a moto dentro do mato ali, aquela é moto roubada ali. Valeu. Pé no canto, bota o cinto aí, bota o cinto. Bota o cinto aí, todo mundo. Vamos fazer a fogueirinha de Shayla, seja o que Deus quiser. Bota o cinto, Ashley. Todo mundo com o cinto aí, bora, bora. Coloca o cinto. Voltamos já já. Perigo aqui para arrumar a armadeira para a Shayla fazer a fogueirinha. Ela vai fazer, que eu tenho que soltar aquele mosquito que tá há 4 anos lá. Vamos lá, gente. Passa. Achamos ali uns pedacinhos de pau seco. É bocada, gente. Lá um cabo, onde tava aquela moto, os cabos gritou lá. Eu digo, oxi. Bora ver, ó, os tira. Tira, pai. Sei não. Isso aqui, a tia. Aí, tá seco, né? Ó, estão pegando esse pauzinho aqui. Vamos inteirando. O que não é arrumar até anoitecer, aquilo ali, pai, olha. É. Vamos pegando os sequinhos. Telespectadora, eu trouxe essa faquinha aqui, mas se não der pra quebrar, a gente quebra nos pau da telespectadora. Não. Nos pinhaços dela, já que telespectadora só leva pra desaceito. Bora, voltamos já já. Vamos cortar esse pauzinho aqui, pegar a corda no carro. E aí, parceiro? Vai sair no vlog de Shayla, vamos? Olha, pai.
Eita, ainda bem que aqui tem conhecido. Oi? Tô vendo, olha, os caras passando com madeira. O gosto de madeira nós só um pouquinho, papai. Bora, bora. Papai, deixa eu cortar. Não, voltamos já já. Vamos lá, minha linda, para ao menos assar ao menos um milho. Vai, uma. Não, esse tá seco. Assando ao menos. Aqui tem um oi, parece. Olha. Tá vendo? Bora colocar essa aqui no chão, Não deixa. E aí, então ao menos assar um milhinho de noite, né? Oi, parece um carro. Ainda bem que eu tô de calça. Cuidado. Fica aqui, telespectador. Vocês sabem que se dá mal sempre. Cuidado. Tem até raspa de Cuidado aí, Charlie e Ashley. Vê se não tem cobra perto. Voltamos já já. Vou ajudar as meninas aqui. Gente, e olha o que nós achamos. Ontem já dá um comecinho, né? Porque... mais dá. Não é, pai? Nós vamos cantar um fogo. Porque, gente, olha ali aquele tocão, cortemos ali, a faca é pequena, né? E achamos esse estoco aqui, ó. É porque graças a Deus tá bom. Choveu muito esses 6 meses, né? Aí, ó, tivesse uma foice maior, arrancava isso aqui, ó. Levava esse tocão aqui, ó. Esse tocão aqui, mas viemos com uma faca muito pequena. Porque no meu tempo era tudo caído no chão já, morto, né? Mas como foi um ano de fartura esse, bora, Shayla. Vamos, hã? Não, vamos que a gente vai comprar. O povo pegando ali também. Vamos, chegue. E nós vai Comprar fogo, ainda vai comprar fogo e nós vai ver na construção se ainda tem madeira. Mas nós podemos também achar carne, né? Oi? É, mas vamos ver o milho também, vamos ver se tem milho. Eu passei por lá, as carradas de milho, disseram que só chegava à noite. Hoje, onde a gente tava, tinha bastante palha de milho espalhado. É, bora ver se a gente... Aqui o toucão. Vamos descarregar essa lenha e vamos olhar se na construção tem. Que teu tio ligou pra mim, o pai de Camila, e disse que tinha uns pau lá na construção. Vamos lá olhar, né? Aí nós inteira. Ok? Ok. Já já, voltamos. Já! O senhor capizeiro, me dê capim pro capim, eu dá a vaca pra vaca, me dá o leite pro leite, tu dá o gato pro gato, me dá meu rabo. Só se você quiser lenha. Seu lenhador, me dê lenha pra lenha, dá pro capizeiro, me dá capim pro capim, eu dá a vaca pra vaca, me dá o leite pro leite, eu dá o gato pro gato, me dá meu Tá rabo. vendo, gente? Isso é que é tradição de pai para filho. Só contei a história uma vez, tá vendo? Isso é tradição. Ralvão, seu capuzeiro, Eita. pro lenhador, me dá lenha. A lenha dá o capizeiro me dá capim pro capim, eu dá a vaca pra vaca, me dá o leite pro leite, eu dá o gato pro gato, me dá meu rabo. Eita, meu Se você Jesus. me trouxer, Mel, voltamos. já já. Tradição é assim. Gente, vocês, pai de família que trabalha muito, vocês pensam também que eu não trabalho, eu dou o sangue. O que é que eu tô fazendo? Troquei minha tarde pela noite pra ficar com essas lindas caçando madeira. Se você é pai de família, se tem um filho, se tem 10, se tem 15, dê atenção a todos, gente. Vamos lá, voltamos. Já já. Eu bestando, aqui na construção de nós tem um monte de madeirinha, gente. Tô vendo, não precisava nem ir pro mato, mas é bom que teve a aventura, né? Aí, ó, madeira. Aí os pedaços de madeira. Ali, ó. Madeira é o que não falta. Valeu! Vamos complementar na fogueirinha de Shayla essas madeiras. Ui. Agora vamos comprar os foguinhos dela, né? Chegamos aqui e vamos comprar fogo. Nós estamos muito felizes. E nós vamos ter a fogueira, nós vai... Aí nós vamos fazer a fogueira, né, gente? Ainda lembrando que foi a pulso pra gente achar, né? Foi muito legal ficar no meio do mato, gente. Me deu muito sono, mas eu não queria dormir. Vamos lá, gente, comprar os fogos de artifício. E ainda não achei o milho pra gente comer o milho. Depois eu achar.
Aí, Shaila. Vai querer o que, Shaila? Nada nas fotos. Oi, nada de bomba, viu? Oi, Eloá. Eu vou comprar 3 abelhinhas. Calma. Hã? Quem é? O quê? Não, bomba não, peça não. Mamãezinha. Vai querer o quê? Comprar o quê pra ela? Então, mas eu falo para pegar o Velhinha. velhinha, é chuvinha. Gosta, Shaila? Olha o destaque de chá. Aqui, minha infância aqui foi marcada nesses vídeos. Vai. É mosquito. Hã? Olha aqui, filha, só tem essa daqui das velhinhas. É quanto a você? Eu digo, ei, quanto é essa? 1,50 unidade, só pode aqui. Vê quanto. Você é comida que você joga Real. Tem rosinha ali embaixo. Voltamos já já. Vamos dar uma olhada aqui, gente. Olha. E olha o milho ali, ó, o milho. Bota aqui, ó, merda. Bota aqui, bota aqui. Peraí. Não, vou comprar mais coisa. Vai comprar aqui? Vou comprar mais coisa. Queria ver ali, ó. Não, o que tem aqui tem ali. É a mesma coisa, né? É. Então, pera, vai. Vou botar aquelas velhinhas ali, não. Olha, eu vou pegar essa chuvinha. Eu vou pegar esses dois. Pegar traco de sala. Olha a Melody, cadê a de Melody? E vou pegar aqui. Não, pega uma bolsinha desse aqui. Enfim, tem uma bolsinha desse aqui, né? Pega uma, E o quê? o pacotinho dele fechado, né? Pega. Olha, eu vou escolher esses traco de sala. Aí, chefe, pronto. Aqui, ó, pacotinho fechado. Tchau. Olha o destaque de sala, gente. Seu traco de sala é. Voltamos já já. Gente, olha a bolsa que nós compramos. Bastante pouco, só pra gente. Deu tudo R$50, não foi, pai? Foi, agora vamos comprar milho. Vou comer com café. Agora o resto só tem milho. Olha o milho ali, pra nós comer café, milho. Carro do milho. Olha o carro atrás, bora pra aqui. Por aqui. Cuidado. Pai, eu gostava de soltar mosquito, né, pai? É, não, mas pai. Pai tem 4 anos daquele espadão, né? Pai, é um espadão, gente, que Pai, ele vai soltar. é enorme. Eu vou soltar. Agora eu tô com medo dele pipocar na minha mão. Tem o negócio do milho, como a pessoa come tudo, só O sabugo, o sabugo. Mas deixa, mãe, a cor é grosso. Pai vai soltar. Pai era fã, desde 12 anos que pai soltava mosquito. Bora? Aqui o milho. Bora, bora, bora. Voltamos. Já, já. Voltamos. Já, já. Ui, Ali, gente. ó. O milho lá. Olha os fogos de milho, gente. É R$25 de milho, 50 do fogo, né? É. Ao todo vai dar 7,85. Ih, agora vem ver aqui uma coisa. Vem cá, Ashley. Vem cá, Ashley. E melu. Nós se matando na mata. Tá escutando? E ali, ó, fogueira pra vender. Vai perguntar quanto é uma fogueira dessa. Ali. Tá vendo, Olha Sérgio? só aquele trabalhão. Tá vendo? E chega, sai o suor. O pai não comprou. Pergunta, Shelly, quanto é uma fogueira daquela? Passar pra nós ver. Vai lá, só, vai. Eu vou. Vá, quanto é uma fogueira dessa? Vai. Pra aí, rapaz. R$10 na fogueira dessa. O que nós gastou de gasolina? O medo lá. Virgem Maria. Vou pegar o carro. Bora? Bora pegar o carro. Aí, gente, peguei essa madeira lá da construção, né? Né, Shayla? Peguei uma madeira da construção e agora vamos inteirar com a que a gente... As duas? É. Só parece Olha. O dobro da fogueira. Pai ia comprar aquela, mas nós teve tanto trabalho, não foi, pai? Na mata lá. Que não vale a pena não, né, Ashley?
O nosso suorzinho mesmo. É? Esse foi o nosso suorzinho. Voltamos. Juju! Olha, Sheila, como ficou a fogueirinha da gente, né? Bonita! Olha, só falta eu, o casaco. Vamos lá, vamos acender. Basta. Basta pra trás, tem muita coisa aqui. Basta. Vai ser muito fofo. Ixi. Tenho medo da... Ok, se assustaram, velho? Vendo? Gente, quase que ia bater na minha cara. Queimou o cabelo da sobrancelha do papai. Quase. Sheila. Apaga no umbigo. Eu me lembrei. Dá uma... Bora que eu quero comer milho. As fãs. Ô, telespectadora! Voltamos já já. Depois eu vou querer outra, depois eu vou querer outra. Ô, telespectadora, não dava pra meter. Viva São João! Chega, Sheila. Peraí, sai da Não, vai soltar mosquito agora não. Vai ligeiro. Tá mosquito, pai. Vai não. Ponta pra cima, pra cima. O Sheila pegou, não tem mais nada. Gente, terminando o vlog hoje, né? Meu pai vai soltar um espadão. Pronto, pessoal, terminamos. Fogueirinha feita, dia corrido, né, Sheila? E agora eu vou soltar o espadão agora. Vamos lá. E rezar pra ele não explodir na minha mão, porque é 4 anos, né? Que ele tá guardado. Isso é, aqui a gente chama de mosquito, tem canto que chama de mijão, tem canto que chama de taboca, entendeu? Quebra-canela. Aqui a gente chama de mosquito. Aí tem um modelo, mosquito estrela, mosquito espada. Esse que eu vou soltar é um espadão. Foi R$35 que eu ganhei de uma namorada do compadre meu. Tchau vocês e até Juju! a próxima. É milho? Tchau, Ashley. Ô, Júnior, o cabelo vai terminar. Deposito, moleque. Ô, Júnior, vai pra ali logo, vai pra ali, Júnior. Pra mostrar o tamanho, caralho. Vem pra cá! Tu alega que até a dela. Tá filmando aqui, viu, preço? Tá, minha gente, esse mosquito tem 10 anos, eu tô dizendo a ele. E a cobra apurou todinha e vai dar um pipoco. Repara o que vai acontecer. Vai pra lá. Pai, sai daí, pai! É, pô. Bota a cara assim, mais perto. Cadê? Pode botar onde? É a cara do Bian, é? Cadê, Júnior? Como é que fala o que aqui, caramba? Vai, é? Mas fala o que aqui, caramba?